Olá, gente! Hoje eu vou ensinar para você aí na sua casa como fazer perfume importado em casa. Sabe aquele perfume que você paga caríssimo? Hoje eu vou te ensinar como você pode ter ele aí na sua casa pagando bem mais baratinho. Vou ensinar passo a passo, demonstrar tudo direitinho para vocês. Mas antes de assistir esse vídeo, já te peço para se inscrever no canal aqui embaixo, deixe um like aí para ajudar na divulgação do canal e não se esquece de ativar o sininho, que aí você vai receber sempre em primeira mão todos os vídeos sobre perfumes aqui no canal, tá bom? Então vamos lá assistir esse vídeo? Roda a vinheta! De fabricação de perfume importado em casa, você precisa saber quais são os ingredientes necessários para a gente fazer aqui o nosso perfuminho. Então você vai precisar aí de uma base, isso você encontra em casa de essência, tá bom? Indico que você procure uma aí na sua cidade, porque aí você vai conseguir identificar os aromas, porque nem toda essência se parece realmente com a original. Então é legal que você teste aí na casa de essência e veja qual que realmente parece com o perfume original. Você vai precisar da base, que nada mais é que o fixador com o álcool. Geralmente essas casas de essência, elas já vendem a base pronta. Você vai precisar da essência do perfume. Por exemplo, essa daqui é do perfume Angel, tem 10 ml de essência aqui. Então você vai precisar da essência de acordo com o perfume que você queira. A casa de essência também vende essa essência pronta, tá bom? É legal que você tenha o adesivo também, porque aí você consegue identificar qual é o perfume que você tá fazendo, porque, na verdade, é um contratipo, né? Então você vai ter uma embalagem pura aqui, como essa, que você também vai precisar comprar. E nessa embalagem pura, você precisa identificar que perfume é. Geralmente, essas casas de essência vendem um vidrinho vazio, mas aí você vai precisar realmente do adesivo para identificar, porque esse perfume nada mais é que um perfume contratipo, que é um perfume inspirado em uma essência importada. Então você vai precisar realmente identificar ele para você não se perder aí na sua casa. Nesse caso aqui hoje, eu vou fazer 3 perfumes importados junto com vocês. E os perfumes importados, eles precisam realmente dos vidrinhos. Então temos aqui 3 vidrinhos, 3 essências e a base. Como que você vai fazer esse cálculo? Eu já compro o vidrinho certinho pro meu cálculo de essência, meu cálculo do perfume completo, que na verdade é 50 ml de base mais 10 ml da essência. Como eu já compro a essência por 10 ml e esse vidrinho tem 60 ml, é muito fácil. É só eu colocar primeiramente a essência no vidrinho e o que sobrar eu coloco de base, vai bater certinho aí 60 ml. 50 ml de base mais 10 ml de essência. Então vamos lá fabricar o nosso perfume juntos? Vamos, gente, estou ansiosa. Eu tenho vários perfumes contratipos desse tipo aqui. Os meus primeiros perfumes foram Lena, meu noivo, que fabricaram, eu olhei tudo direitinho. Ou então, lá nessas casas de essência, geralmente eles fabricam também. Mas é legal que você fabrique, porque você aí vê certinho 10 ml de essência, você vê o processo certinho, eu acho mais confiável. Vou começar fazendo o perfume Angel, que tem 10 ml de essência. Então eu vou colocar esses 10 ml de essência dentro do meu vidrinho. Pego meu frasquinho vazio, olha, e vou colocar a minha essência aqui dentro. Após colocar toda a essência dentro do nosso vidrinho de 60 ml, coloquei 10 ml de essência dentro desse vidrinho. Eu vou pegar uma tampinha de base e sugar um pouquinho dessa base aqui dentro, porque aí a gente vai aproveitar total a essência que tá dentro do vidrinho. Então eu vou colocar um pouquinho de base na própria tampinha mesmo e vou sugar aqui, olha, com a minha essência, essa base. Porque aí eu consigo aproveitar totalmente essa minha essência. Limpar total o meu vidrinho.
fechar o meu vidro. Enchi, então tem certinho aqui 50 ml de base para 10 ml de essência. Dessa forma, o perfume fica bem certinho. E aqui está nosso perfume. Lembrando que ele ainda não está pronto. Ele precisa passar pelo processo de maceração. Ele só estará pronto de 10 a 15 dias. Você precisa guardar ele em um lugar bem escuro, de preferência dentro de uma caixinha, para que o fixador e a essência se misturem e ele realmente fixe bem e tenha uma qualidade boa. Lembrando que aqui nesse perfume ele tem uma concentração parfum. Ele tem 15% de essência nele aqui, né? É 10 ml de essência para 50 ml de base. Então, realmente, construímos um perfume aqui que vai fixar bastante. Ele, inclusive, é bem denso, dá para você ver mais ou menos aqui. Então, você consegue fazer, realmente, aí na sua casa, um perfume com concentração parfum da sua essência preferida. Geralmente essas casas de essência vende Chuanchu, vende Sauvage, vende todas essas essências aí. E vale a pena você experimentar. Por quê? Eu vou falar o preço de tudo aqui. 10 ml dessa essência aqui, que eu comprei em uma casa de essência, custou R$17. R$17 em 10 ml da minha essência preferida importada. Esse vidrão aqui de 1 litro, que no caso é a minha base, meu fixador, mais o álcool, 1 litro custou R$15. 1 litro dá pra fazer 20 perfumes de 60 ml, que é um perfume como esse daqui. Então, esse fixador aqui foi R$15, essa base aqui. O vidrinho, eu paguei R$7. Se você for somar tudo aí, R$17 da essência mais R$7 do vidrinho, sai a R$24. Então você paga aí R$24 em um perfume de 60 ml. Isso porque essa base aqui, para cada perfume, sai a 75 centavos, porque é R$15 que rende para 20 perfumes. Então você consegue ter o seu perfume favorito na sua casa, um contratipo, né, um inspirado. Você consegue ter um perfume inspirado aí na sua casa pelo preço de R$ 24,75. Vale a pena você arriscar, né? R$24, vai que ele vira o perfume da sua vida. E agora a gente vai pegar aqui a nossa etiquetinha e colocar no nosso perfume. Como esse daqui é o Angel, vou colocar aqui juntinho com vocês para ficar certinho caracterizado e eu não confundir com algum outro contratipo da mesma embalagem. Após 15 dias, esse perfume já está pronto. Então agora eu vou fazer outro perfume aqui. Vou dar uma aceleradinha, mas vocês já entenderam o processo. Agora eu vou fazer o perfume Cade Man Privé, que é um perfume masculino muito bom também. Bem dia a dia, bem assinatura. E vou fazer também um J'adore de Dior, que é um contratipo, né? É uma essência inspirada em J'adore da Dior. Terminamos, fizemos nossos perfumes importados em casa e o bom de tudo isso é que agora eu ainda tenho uma base praticamente cheia aqui para quando eu quiser fazer novos perfumes, colocar minha base aqui, não vou gastar nada, posso deixá-la guardadinha para fazer novos perfumes, só comprar novas essências. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e dessa dica, né? Porque aí dessa forma você consegue fazer também na sua casa o seu perfume importado preferido. Até a próxima, gente. Um beijo!